Mano Minguito, chegaste cedo? Yeah. Mano Minguito, me dá só um pouco de dinheiro então para comprar os ingredientes para fazer o fungo para o nosso almoço. Mano Minguito, dá também esse que está aí. Ei! Estou indo na praça. Yeah. Olha lá, nhe ove. Latinha. Andando te chamar, não veio com corrida, por quê? Vai dormir no quarto. Vai dormir no quarto. Kevelela molang amendo com sol. Não vai doer, não é a primeira vez. Mas se você contar na tua mãe, amendo com ponta, você e a tua mãe. Porque amenda cuchita, amendicala. O lume ovo. O atende. O Estou na praça, mana. Ainda me traz lá só cavi canguelo. Esqueci um dinheiro lá dentro. Ei, me traz um montão de dinheiro. Tá bem, mana. Acho que ainda vemos se o dinheiro ainda está mesmo certo. Vou te devolver. Não sai daqui, eu viste. Ah, não faz, não faz, Mari. Vai. Eu até fiquei de boca aberta.
Minguito, na tua filha mesmo, Minguito, na tua filha! Ei! Isso assim está bom, né? Andar mesmo a tua própria filha, que você nasceu, vai repartir os coconotes. Assim é certo? Isso assim é bom? Tio, eu estou arrependido. Ah, estás arrependido, não é? Então você parte os coconotes da pessoa que você próprio nasceu. E vens me dizer que estás arrependido? Naquele momento acredito que tem esse mesmo demônio que está me possuindo. Demônio? Eu por acaso vejo que não é a primeira vez. Não é a primeira vez. Eu noto como é que ele pega na menina, aquele carinho todo. Pega na... Já vi uma vez você pegar na Xuxa da miúda. Ali é que eu dei conta. Aqui qualquer coisa que não se passa bem. É. Calia a boca, viu? É verdade isso. É verdade, vizinho. Isso é verdade. A filha é minha. Por ser tua filha, não te dá direito de fazer aquilo que você quer. Vou te denunciar. Não denuncia, tia. Minguita que põe comida em casa, tia, não faz isso. Essa coisa de vocês dizerem o fulano é que põe comida na mesa, o brecano é que põe comida na mesa e vos fazem tudo o que quiserem. Olha, eu também tenho filha. Eu também tenho filha e não posso permitir isso. Você sabe que violência sexual a menores é crime. Eu vou denunciar. Então pronto. Vamos no hospital e depois vamos na polícia. Ei, tio! Ei, não se mete! Vai você não se mete! Leva! Vamos na polícia! Leva! Leva!